Olá, amigos e amigas do canal Dicas Educação Física, um salve para todos e todas. Eu sou o professor Márcio Costa e nesse vídeo nós vamos falar sobre a zona de saque no vôlei. Vamos responder uma dúvida sobre a posição do sacador na zona de saque. Só pode sacar do lado direito no vôlei? Se você quer entender melhor sobre esse assunto, fica comigo até o final deste vídeo. E antes de começar rapidinho, seja um apoiador do Dicas Educação Física, deixando o seu like nesse vídeo, comentando qualquer coisa aqui embaixo ou se inscrevendo aqui no canal se você ainda não é inscrito, não perca tempo. E eu quero agradecer muito ao Felipe Cruz, ele fez essa pergunta aqui lá na seção de comentários do canal Dicas Educação Física. O jogador do saque tem que ficar sempre do lado direito ou pode se deslocar para atrás da posição 5 para efetuar o saque. Posição 5 é a posição do lado esquerdo, né, na linha de fundo. Então ele está perguntando se no momento do saque o atleta só pode ficar do lado direito, ou seja, atrás da posição 1, ou se ele pode se deslocar para a posição 5, que é o lado esquerdo, ou para a posição 6, que é no centro ali da quadra. Vamos lá responder essa dúvida baseado na regra do voleibol. E aqui está Felipe, amigos e amigas, a regra do voleibol, o que é que ela diz sobre zona de saque? A zona de saque é uma área de 9 metros de largura situada após cada linha de fundo. É limitada lateralmente por duas pequenas linhas, cada uma medindo 15 centímetros, traçadas a 20 centímetros após o término de cada linha de fundo, no eixo do prolongamento imaginário das linhas laterais. Ambas as linhas estão incluídas na largura da zona de saque. Na profundidade, a zona de saque estende-se até o final da zona livre. Vamos lá que eu vou explicar tudo isso na quadra de vôlei. Beleza, amigos e amigas, estamos aqui já com a nossa tradicional quadra de vôlei, onde a gente faz as nossas ilustrações e nossas explicações sobre regras, tática e técnica de voleibol. Então, pessoal, se vocês observarem aqui atrás da linha de fundo, existem duas linhas aqui, ó. Uma linha marcada aqui e uma linha marcada aqui. Essas duas linhas delimitam a zona de saque no voleibol, lateralmente. E no fundo, onde acaba essa parte aqui esverdeada ou azulada, dependendo aí do seu ponto de vista. Tá vendo aqui, ó? Ela acaba. Aqui no fundo ela também acaba. Não dá pra ver, mas ela acaba, ok? Então, no fundo ela é delimitada por onde acaba essa linha e na lateral por essas duas linhas aqui de 15 centímetros traçadas no prolongamento da linha lateral da quadra. Então essa é a zona de saque. Aí o Felipe pergunta se só pode sacar aqui do lado direito. Não, pode sacar em qualquer lugar desde que você esteja dentro dessa zona de saque. Você pode até pisar na linha, a regra permite que você pise nessa linha que delimita a zona de saque. Então você pode sacar do lado direito, no centro da quadra ou do lado esquerdo da quadra, segundo as regras oficiais do voleibol, sem problema nenhum, amigos e amigas. E torne-se um apoiador do canal Dicas Educação Física de forma simples, rápida e gratuita, deixando o seu like nesse vídeo, fazendo um comentário aqui embaixo ou se inscrevendo no nosso canal se você ainda não é inscrito, não custa nada. Ou se você puder tornar um colaborador financeiro do nosso canal, você pode fazer isso clicando no botão valeu aqui embaixo a partir de apenas R$2. Ou ainda, se tornar um membro assinante, um apoiador assinante do canal Dicas Educação Física a partir de R$ 14,99 mensais, você terá direito a vários privilégios como selos fidelidade, emojis personalizados, acesso antecipado aos nossos vídeos, vídeos exclusivos para membros, ter seu nome citado em nossos vídeos, dentre outros benefícios. Então, pessoal, vou deixar na descrição desse vídeo um material grátis sobre educação física e esporte, também o nosso canal no Telegram e também assista outros vídeos aqui do canal Dicas Educação Física.